Pessoal, tem um pequeno problema aí. Esquecemos de se apresentar. Maicon. Matheus. Thiago. Thiago. Bora. Que? Matheus é a mulher. Matheus é a mulher e o homem. Só vermelho? Musculoso. Pega aqui, quem pega esse menor aí? Vai, tchau, pega aqui dentro do menor aí. Pega aqui, gente. Pega a granada. Chega no posto, deu mole, mano. Pega a granada aí. Chegou na batata da perna dele. Eu levantei a mão. Ih, não comemorei não? Bora, episódio 2. Bora, eu pedi vestir, bora. Me não, mané. Me não, maluco. Pega o fuzil aqui, que é o fuzil. Vocês estão levando a tela toda, mano. Aí vai deixar acordar o bicho? Deixar acordar? Opa, dinheiro? Tá com meu dinheiro, já que ela não. Pô, molhar minha roupa. Bora, Matheus, pode prender a tela.
ter granado tua. Cara ficou bolado ali, manda tempão, viu? Porra, Deus. Que é? Tem que sair, é regra. Quem tiver comendo sangue, pega. Agora quem tá comendo sangue de sou eu. Bom. Ah, é, foi mal. Pô, você confundiu meu comer. Eu tava com mais sangue, foi mal, desculpa aí, gente. A loja é meu, a loja é meu. Qual é a marca? Alex. Pega a galera ali, Thiago. Pô, Thiago tá morrendo. Vou meter bala, hein. Pega o machado dele. Foi mal, desculpa. Bora lá, Teus. Sem querer, né? Caralho, macaquinho. Porra, macaquinho, me detonar, mano. Ah, matou. Aê, mostrou na cara. Toma, seu otário. Pode bater em mulher. Quem matou? Eu. Caraca, tia. Só de... Não curou, só pra tirar onda. Caraca, Thiago. Tirou minha pontuação, hein. Pô, o Thiago é ladrão, mané. Eu ia dar a última porrada dele. Quem dirige? Quem dirige? Acho que eu dirijo, valeu. Pega o rádio agora, não. Vamos um pouco na porrada, um pouco, andando. O rádio aqui vai soltar, eu vou soltar o rádio, ó. Tipo uma antena, não pega não, tá nesse bairro aí, ó. Não pega não, essa antena não, entendeu? Tá nessa antena aí? Pega não. Pô, quem foi o animal que pegou? Foi você que pegou, mané. Não, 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 não. Ninguém conhece não. Dirige um pouco, mano. Dirige um pouco aí. Soltei. Quando aparecer o motoqueiro, sou eu. Vai, Thiago. Vai, antes que apareça o motoqueiro. Vai, Thiago. Sai, sai, sai. Sai, deixa comigo. Sai. Deixa não. Toma. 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 Toma, seu cara. Prepara pra colisão, prepara pra colisão. Soltar do carro. Tá vendo? Fica esperto aí, mané. Quando for assim, pula. Quando jogar a granada, pula do time. Tem, mano. Ele vai. Ah, arma aí, arma aí. Porra. Deixa eu pegar. Pega 12, pega 12, espera aí. Pega 12. Porra. Caralho! Ele não pôs. Não bota ele!
Desespero. Porra, morreu a vida, mano. Que pariu, que tamanho essa aqui é, mané? Caralho! Porra! É de uma tempestade. Porra, ela me liga toda. Puto com isso, mano. Tempestade. Porra! Certo! Ela liga toda. Porra! Porra! Pode, pode, pode sim. Tá ótimo, tá ótimo. Tá, beijão, tchau. Tchau. Olha, podia ir empurrar, caralho. Pelo amor de Deus. É, gente. É, mas peça pra ver. Continuar? Tamo pronto? Toma, desgraçado! Ah! Morra! Não. Porra! Granada! Launcher! Lançou o launcher nele, mano! Tá lá, mané! Você perdeu a vida já! Quem perdeu a vida aí? Eu! Tu, os dois perderam a vida? Eu perdi, eu acho que tu. Pô, o cara tá perdendo vida! Tá de quatro, vambora! Vambora, falei! Bora! Sei que vai ser o chefe da fase, tá nem. Tem aquela pedra ali pra atacar, ó. O que é a 12? Porra, a munição era minha, Matheus. Bora, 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 bora. Pega esse sangue aqui, verão. Pega uma arma, fica pra trás mesmo. Pega lá uma arma, né? Aí destruiu o corpo. Destruiu o corpo do cara, mano. Pô, o motoqueiro me atropelou, mano. Caralho, o cara me matou, mané. Filha da égua. Agora eu vou voltar mais bolado ainda. Vou ter mais bolado ainda. Pega o sangue ali, tchau. Sem arma? Pô, cara, um faqueiro. Esse macaquinho só veio jetão, né, mano? Move, move! Vai, ó, tchau. Pô, fica por lá do mundo, não, né? Eu sou que veio pra cima. Chefe agora à frente, hein? Foi mal. Caraca, nem vi. Eu tava batendo no cara.
Aí pega uma cara ou pega uma arma boa. Mas não gasta com esses caras não, mané. Grava isso aqui, ó. Dois toquinhos pra correr, ó. Pizza, pizza! É meu. Gasta uma munição com esses caras não, mané. Já fica ali na frente, não é espaço pra ele usar o grande não, hein? Caraca, cadê? Me perdi de vista. Tá acabando com ele. Taca, taca, taca. Perdi, mano. Ai, tô na merda! Porra, matou! Tô chegando, tô chegando! Valeu, Michael! Yeah! Pulou, mano! Ai, tem! Morreu? Quase morreu, morreu não, não, tá vivo ali. Talvez se soprar. Fica vivo assim, ó. Aí era, mano. Ai, papai. Bora, bora. Ah, o dinossauro me pegou, né? Mentira, mano. Ó. Deixa eu acordar, deixa eu acordar, deixa eu acordar. Apareceu alguém, deixa eu acordar. Deixa eu acordar, deixa eu acordar. Pô, não, você tá fora. Deu uma vida! Deu uma vida e tá bem, mano. Sempre trocado, hein? Eu tô bem encaixado pra caralho. Sai daí, meu Deus! Chocolate é meu. Não, pega a vazão pra você. Pega a vazão aqui, então, foi mal. Pega a bala aqui, ó. Pega a bala aqui, ó. Pega a bala aqui, ó. É, isso aí. Tava correndo, ó, Thiago. Dá dois toquinhos que o moleque corre, ó. Vai, seu cara. Caraca, levantei uns três só no pulhão. Sai, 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 tu. Pega essa grana de alguém, mano. Yeah.
Caraca, que bola são, mané? Caraca, vem, botou a bomba e saiu, velho. Munição, vem aqui, munições. Pega ali antes que a gente vai fazer ela fecha. Caraca, que me acertou aí, mano. Caraca, deu uma fusão pra cá, mulher. Bora, bora. Porra, Matheus. Eu vou botar pra lá, foi. Tô com a tocha olímpica na mão. Aí, chocolate, vem pegar, Matheus. Bora, Matheus, ainda quero peixe. Ah, o Thiago tá do lado do cara, você não quer bater. Outro. Vai ficar do lado do cara, mané. Do lado do cara. Boa, cara, pulou minhas costas. Tá quase me matando ele. Caraca! Não deixa, deixa que chegar perto dele, não. Cerca, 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 cerca. Ah, vai um ponto já, mané. Caraca, o cara matou nós dois, mané. Vamos arrebentar ele agora na marra. Caraca, que foi que corta, mas acertou, Matheus. Matheus matou, mané. Ah, sai vocês três aí. Cega, porra. Não tem tempo aí. Que isso, eu tô nem... Cadê, ó? Matheus tá sozinho, mané. Uhul! Mas corre antes que eu comece, né? Tipo... Nossa, é corrente. Tá cheio, simbora. Thank you.
Qual é, mano? Mas tu tirou meu fuzil, mano. É, mas tá de sacanagem? Jogou minha 12 aí, minha bazuca? Não, pode estar. Sou melhor que o Lucas. Sério? Olha o que você tá fazendo já. Sabia. Tá gostando dele, mano? Ele aprendeu a fazer isso agora, fez do lado isso aí, mano. Esses gordos são longe, olha que espaço correndo. Pô, pega minha carne mesmo, sério? Pô, você só abriu a tela toda, mané! Então boa tarde! Porra, qual é, mané? Ainda bem que os bônus tá caindo ali, você deixa o bônus passar! Pô, você tá abrindo a tela, deixa eu pra trás os bônus! Puxa aí, ó! Vai vir de novo? De novo? Vai ficar vindo? Ai, mano, para de ficar palhaçado. E aqui é sinistro, hein? Sai! Sai daí, pé! Pega me pegar! Tá com o pezinho aí, hein? Caraca, pô, do gordão, mané! Vai! Sai daí! Pô, Thiago, o sangue era meu, né? Não viu, não, o olho grande. Tem que, antes de pegar, tem que olhar ali o sangue ali em cima. Salvei, meu presente pegar. Vai pra sala, cara, pô. Ih, Blanca do Street Fighter. Vai ficar assim, especial. Vai especial. Aí, esses gordões são nojentos pra caralho, mano. Oi, desotário. Ele pulou igual sapo. Pulou igual sapo. Toma. Chutou no alto, chutou no alto. Chutou no alto. É meu, tá? É meu ainda, tá? Bora, bora. E a arma secreta deles? Nós temos uma arma secreta. Ai, você possui o meu corpo. Ah.
Das costas dos bichos não, mano. Ih, alguém deu a vida aí, hein? Cuidado do cordão aí, tia! Pô, tô na merda, mano! Sai! Porra, o cara botou bom, botou bom, puder! Porra! Caraca, ele me matou! Puto, mano! Porra, falou pra fora, não ganha! Porra! Caraca! Caraca, mano! Não faço esse viado não, mano. Esse cordão é nojentão, mano. Cuida esse cordão aí, Thiago. Acabou a vida. Cuida do cordão, Thiago, porque tá mais forte. É, mano, o meu tá mais preto que o cordão. Opa, é meu. Matheus ou eu? Pô, o Thiago deixou o cordão passar, mano. Valeu, aí! Ah, é? Vai de novo ainda. Ele pega a genética do personagem que ele rouba. Cuidado do bordão, Thiago. Pô, bateu lá um dois. Cadê? Eu tenho bola só, cara. Chegou uma hora que se perde, mano. Que isso, gordo miserável! Quem matou? Quem matou? Duro! Deu até o curão pra comemorar se foi eu. Porra, Matheus, mano. Mas tu é o chefe, mano. Eu matei quantos chefes? Duas, né? E tu matou um, foi? Tá na média. Tchau, trocou de boneco, malandão, meu. De novo? Caraca. Ele é sempre sem querer, bro. Agora tem que pegar assim, ó. Para! Porra. Boa, Thiago, boa! Muito boa! Bateu, viu? Boa, o Matheus, sai da amizade! Tá precisando! Porra, tu sai entrando! Ah!
Sou eu, né? Ah, explodiu aí, mano. Cara, apareceu o gordo, tem que focar no gordo. O gordo foi mais nojento, mano. Cara! E elevador da morte. Aqui. Só ficar parado no canto, cara. Só ficar parado no canto, vacilando. Eu parei no canto, ó. Vacilando. Ensinar vocês todos. Olha lá, chegou na base lá, dentro da caverna. Ah! Não! Não, não tá com outros, cara, que é alto pra caramba. Tô pulando? Pulando? Que número? Tá claro, pô. Profundidade. Metros de profundidade. Não, isso aí são só os andares, né? Só tá um pouquinho de marco lá. Quê? O meu cabelo é pro lado. É o quê, Tião? Aí falou que tava falando e mostrou, ele foi mal, tio. Ele foi de maldade? Que isso? Caraca, lá. O Thiago foi pro cara? Pô, tu acha que foi de maldade? Caraca, irmão. Os caras estão mandados. Mandado pro Deus pagão, mano. Os caras são Deus pagão, mano. Moloque. Aí, cada um cuida do mundo da corrente aí, hein. Tem um macaquinho. Porra! Aquele barril ali de moloque, mano. Quem tá atacando o barril nessa merda aí? Sincero? Porra! Blanca de novo. Ah, não pega um blank. Esse aqui é meu. Pô, tchau, parece que esse aqui é meu. Mas tomou um botadão aí o time, Matheus. Mas tu dobrou o caramba, tu tá bigodando toda hora. Pulando. Ih, só bati do outro lado. Qual é, Matheus? O geral tá vegetando. Ó, oh, você tá picô, porra. Vocês estão de sacanagem, você, então. Porra, não sei o seu caralho, vocês estão me batendo toda hora. Pega aí. Pega aí, quem tiver. Não. Quem tiver com ele, pega. Pega, pega. Porra, vou pegar essa porra então. Pega o gordão, pega o gordão. Caralho, o gordão me arrancou, eu fui todinho, mano. Eu fui uma cachorra do lugar. Deixa eu pegar minha faca aqui, gente. Calma aí. Caralho, três.
Vai dar ruim, bora, gente, agora é sério. Cada um pega um, mentira, cada um pega qualquer um que tiver perto. Tá parado. Pô, deram um monstro tomar minhas costas, mano. Cheguei boladão já. Caraca. Não dá nem pra ver o que tá fazendo, né? Tá no buraco, mano. Sai daqui do coração, dá nem pra ver se vai continuar, mano. Não vai morrer não? Os três? Os três vai morrer não? Que isso? Voltei! Ganhou a vida! Quem matou? Porra, na hora que eu tava dando curió, quem matou? Que isso, eu queria ter matado, fui comemorar com o curió. Foi eu! E foi eu! Foi eu e o Mike que matou. Eu podia ter matado o Ben, mas. Thiago, foi eu. Tchau, Thiago, que eu tô louco lá. Foi eu. Boa, boa, palhaçada. Boa, vamos, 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 vamos. Bora, bora, bora. Esse cordão sempre me derruba, mané. Os caras baixaram com o cordão, né? Eles conseguem correr. O cordão consegue correr, dá pra entender isso. Eles soltaram alguma coisa ali na da gaiola ali, ó. Caraca, tá jogando fogo, mano. Cadê meu boneco? Eu tô nem vendo ele, mano. Ô, é bombada, mano. Porra, corri nojento. Porra, ah, ô, muito fogo. Aí, Thiago, aí. Ah, o gordinho até chute, mano. Era Matheus não, mano. Não tava na aula, mas era Matheus. Quem tava mesmo? Não era eu, Matheus? Sangue?
Caraca! Ah, que isso, morreu pro fogo, mané! Especialidade, chute voadores. Vai no meio da bomba. Fica mais afastado, mano. Vou ter que tentar transformar o sangue. Aí, vai ter sangue aí. Pega aí, mano. É meu, é meu. Pô. Sangue, pega aí, mano. Sangue, pega o sangue, mano. Pega arroz. O óculos é meu, hein? O negócio subiu pra cima dele, ele tentou se virar. Ele queria parar, eu tô perto. Ai, que porra do nojento! O Thiago do lado dos caras, os caras te bateram. Você tava sozinho, você, cara. Ele tava sozinho. Eu tô batendo em um, eu vou te bater. Só tem um caso, ó. Ele na imaginação dele já arruma até outro inimigo. Toma aí, ó. É fácil com o mais. É. Que top. Ai, não consegui emendar. Ah, cadê o chão? Virou ferro? Isso é uma caverna disfarçada. Olha o guloso, ó. Sabia que aconteceu isso com ele. Aí, ó. Neném aparecendo? Que isso, mané? Calçada.
Ai, virou rabo pra mim. Fica na ponta cada um. Do Hadouken. Fala com ele não, cara, senão ele se esmaga na tela pra lá. Olha lá. Pega de cura. Pô, vocês deixam o Thiago, ele fica ali travando o cara na tela, tu não consegue fazer no cara, ele não vai vir. Tem que dar umas costas pra ele sair, mano. Pô, aí vai ter que tocar o pau do ponto. Pô, pode não. Ih, chegou o Lucas. Tossindo. Pô, o doutor ficou mais bonito do que ele era antes. Pô, cheio de cerebelo, merda voando. Aí você vai explodir, corram! Aí o Mateus vai cair. Tu acha que eu vou cuidar dele aí? Meti o primeiro a fugir lá. Aí ficou o Mateus caiu, o Thiago vai ajudar. E o Thiago lá, vambora Thiago, deixa ele pra trás. Aí o Thiago andando a pé lá de Madureira. Indo pra cá, lá de Madureira, ficou pra você ver. Agora? Esse jogo é maneiro, cabeça não. Aí pessoal, vou chegar de carro aí. Pessoal, isso aí foi o Cadillac sem dinossauros. Tá zeradinho, botar o nome. Hã? Claro, o primeiro é a gente, né? Thiago Marão pra caramba lá. Tomou óleo mineral. Aplicou um monte de óleo mineral. Ah, o Thiago aplicou óleo mineral no braço. Tá que nem uma bunda no braço. Eu não, eu só um latur. Ih, lá! Ih, Matheus arrumou o namorado. Aí você puxa, mano. Você está vendo? Matheus é um transformer, é um transformista. É que é mal que vem de mulher. Transformer não é o nome? Qual é o nome? O cara que forma em mulher. Drag Queen. Aí, bota o nome. E fiquei primeiro lá. Mac. Bota o nome aí. Você não botaram o nome, não? Isso aí.